O mundo depende do seu café da manhã e isto é particularmente evidente na Feira Mundial de Café que decorre em Berlim, na Alemanha. Uma coisa que esses produtores têm em comum é que a mudança climática os obrigou a alterar a forma como fazem negócios. Nos trópicos, onde estão as melhores regiões para o cultivo do café de primeira qualidade, o clima extremo ameaça as plantações. A mudança climática também ajuda as doenças a se espalharem mais facilmente. Temos novos tipos de doenças, mais resilientes e que realocam os recursos hídricos e dificultam o acesso dos agricultores à água, enquanto o café é um produto que depende de muita água. Um clima mais quente não é uma má notícia para os agricultores, mas a escassez de água é um problema crescente. Sim, a mudança climática é definitivamente real. No nosso caso, nós temos de cultivar café em altitudes mais elevadas por causa disso. Mas enfrentamos escassez de chuvas. Então, novamente, se pudermos encontrar bons mercados com bons preços, podemos recriar os nossos campos com novos sistemas de irrigação para tentar equilibrar a mudança climática. Os agricultores ainda procuram entender as alterações que acontecem devido ao clima imprevisível que se registra nos últimos anos. Os antigos produtores da velha geração dizem que antes os padrões eram muito bem determinados. Quando o verão chegava, era verão, era época de colheita. Quando a chuva chegava, era a estação chuvosa, estação de fertilidade, época de primavera. Hoje em dia, temos de adaptar-nos às mudanças dos diferentes padrões climáticos. Mas a demanda pela bebida amarga ainda é forte. O mundo bebe mais de 2.200 milhões de chávenas de café todos os dias.